Aqui no cantinho, no chão, mano. É um espelho. Nossa, vai ter uma pianinha, mano. Aí sim. Bem. Queria saber aonde foi. Eu precisava pensar. Gosto daqui. Venho aqui sempre. Como estar sozinha com o mundo. Libertamos centenas do nosso povo e eles ainda estão vindo de toda a cidade. Quem sonha com a liberdade, venha Jericho. Algo está mudando. Você está preocupado. Todos obedecem a mim. Eles me seguem sem questionar. E esse poder todo me seduz e assusta ao mesmo tempo. A mídia só fala no que fizemos a noite passada. Os humanos estão assustados. Temem uma guerra civil agora. Muitos de nós acabaram queimados pelo que fizemos. Os humanos nos odeiam. Nunca nos deixarão ser livres. Se eles não ouvirem, lutamos. Você não falou muito sobre si desde que se juntou a nós. Como era a sua vida antes de Jericho? Eu cuidava de um senhor. Era como um pai para mim. Ele me ensinou que humanos e androides podem conviver. E quanto a você? Nunca me falou do seu passado. Como era a sua vida? Não quero falar sobre isso. A androide que você estava olhando na loja, ela te fez lembrar de quem você era, não foi? Todos temos algo que queremos esquecer. Mas você precisa saber de onde vem para saber quem você é. Eu não era nada. Uma boneca programada para satisfazer humanos. Um brinquedo feito para o prazer. Um dia eu estava com um homem que me alugou. E por algum motivo eu percebi que não aguentava mais. Eu estrangulei ele e saí correndo. Pronto, agora você sabe tudo. Não devia ter te contado. Eu...
Vi suas memórias. Na casa do Carl, quando te deixaram para morrer no estúdio. Eu vi suas memórias também. O Clube Eden. A morte daquele homem. Eu senti que estava lá com você. Nossa. North. A North era a mulher, a mina que estava lá. Agora que me caiu a ficha, velho. Será que era o Simon? Isso é suicídio. Vamos todos morrer, por favor, Marcos. Ainda tem tempo de mudar o plano. Você não entende. Nós enfim mostraremos quem somos. Este lugar vai entrar para a história. Vão nos matar na hora. Vou assumir esse risco pela liberdade do nosso povo. Marcos, não faça isso. Eles vão entender. Nós vamos fazê-los entender. Esse é o único jeito. Temos androides para se aliarem a nós. Quanto mais formos, mais forte é a mensagem. Está livre. Está livre. Aposto que a presidente tem planejado com a Cyberlife. Essa companhia eles fazem que nem entendem. Nossa, eu vou tirar. Vem com a gente. Você despertou. Está livre. Não tem mais que obedecê-los. Está livre. Marcos, vamos ver como bloquear a rota. Está livre agora. Oh! Onde pensa que vai? Não segue. Volta aqui agora. Está livre. Você vai ficar aqui, sua lata de ferro. Porra, qual é o seu problema? Eu tenho que bloquear essa rua.
Nossa, mano, agora de longe eu consigo converter. Está livre agora. Essa galera filma na frente pra TV, manos. Que merda vocês estão fazendo aqui? Ei! Dispersem! Dispersem imediatamente! É uma ordem! Meu Deus do céu! Mas que merda do caralho! Central, aqui é a patrulha 457. Tá cheio de androides por aqui. Bem cheio. Centenas? Milhares? É uma passeata. É uma passeata pelas ruas. Viemos aqui numa demonstração pacífica e dizer aos humanos que nós somos seres vivos. Só o que queremos é viver livres. Isto é uma atividade ilegal. Dispersem agora ou nós abriremos fogo. Não queremos nenhum confronto. Não vamos machucar. Não temos intenção de machucar ninguém. Mas não vamos a lugar nenhum até assegurarmos a nossa liberdade. Eu repito, isto é uma atividade ilegal. Se não dispersar imediatamente, nós abriremos fogo. Marcos, eles vão nos matar. Temos que atacar. Tem mais de nós, podemos ganhar. Se atacarmos, vai estourar uma guerra. Vamos mostrar que não somos violentos. Não vamos arredar pé, mesmo que a gente morra. E morrer aqui não resolve. Marcos, vamos embora, já, antes que seja tarde. Agora, ou todo mundo vai levar bala!
temos que mostrar a eles que não vamos recuar. Nós vamos ficar aqui. Dispersem! Esta é a última chance! Vamos passar uma mensagem. Temos que ficar parados, não importa. Te peço, Marcos. Não podemos deixá-los nos matar sem revidar. Ninguém se mexe. Vão matar todos nós. Vamos! Estão vindo!